Domingo eu vim aqui gravar porque eu queria falar um pouco desse episódio todo, dessa coisa da filha dos justos, por várias razões. Primeiro, porque isso me incomoda muito. Segundo, porque existe uma grande confusão por parte de um monte de gente, inclusive que me envolve. Então eu quero falar. Resolvi que eu tô com vontade de falar isso e achei que para economizar 1 milhão de tweets e flodar a timeline, eu gravaria um vídeo, ficaria mais fácil. Bom, o seguinte, eu acho sacanagem você, primeiro, mexer com criança, sabe? Adulto é outra coisa, você vai, você brinca, tarará, mas criança pequena, sabe? 1, 2, 3 anos de idade, menor de idade, já acho uma puta sacanagem, para começar. Você fazer perfil fake para mexer com criança, vai piorando a sacanagem. Você fazer um perfil fake cruel com uma criança e depois você, na hora que você é pressionado, você, ops, não, era brinks, tal, acho, sabe, assim, a mistura de covardia com sacanagem, com filha da putice, com tudo junto. Agora, tem o fato de que ela é filha dos Justus e muita gente não gosta do Roberto dos Justus porque ele é arrogante, porque ele é altivo e tal. Eu não tô aqui com procuração do Roberto nem para defender o Roberto. Já trabalhei com ele, conheço e tal. Ele tem 1 milhão de defeitos como eu tenho. Quem sou eu para falar da arrogância dele também, né? Mas eu olho e tento olhar com olhos neutros em alguns aspectos, eu até penso e tento compreender. Fala, bom, difícil não ser arrogante e olhar com o nariz empinado. Tem 1,92 m, né? Vê o mundo de cima, deve achar todo mundo menor que ele mesmo, né? Não, não quer dizer que, tá bom, então todo mundo que joga basquete tem 2 metros é arrogante. Não. Mas enfim, ele tem um jeito dele agora. Se a pessoa não gosta de um ser humano, não gosta do Roberto, coisa parecida, então vai lá e tenha coragem e fala: olha, não gosto de você, não vou com sua cara, te acho arrogante. Agora você usar uma coisa que você não gosta num adulto e se vingar dessa pessoa, sendo cruel ou covarde com a criança que é filha dessa pessoa. Então a gente vive num mundo absolutamente hipócrita, muito, a gente sabe que o mundo é hipócrita, a gente sabe disso, que ele é hipócrita, que ele é cínico. A gente ainda tenta conviver com isso em pessoa jurídica. Porque então a pessoa jurídica, como todos os sites, todos, sites, blogs, portais, todos querem hits, quer clique, porque clique é dinheiro, hit é dinheiro, então todo mundo quer, blogueiro quer, quem anuncia quer, todo mundo quer. Quer clique, porque clique não tem origem. Depois que você clicou, se clicou porque você gostava, você odiava, tanto faz, é clique. É número frio sem sentimento. Então, para chamar atenção, todo mundo sabe que as pessoas são hipócritas, são cínicas e elas têm curiosidade. A vida inteira as pessoas tiveram curiosidade sobre celebridades, sobre filhos de celebridades e sobre qualquer tipo de coisa que pareça problema. Então, como todo mundo, quando viu a Rafa nascendo e percebeu que ela tinha alguma coisa de diferente, digamos, do padrão que se espera da carinha, porque ela talvez tenha uma simetria ou a olho é mais separado, sei lá eu o quê. Então todo mundo já começou aquela, tem uma coisa estranha, ai, deve ser isso, deve ser aquilo. Gente ignorante, mas de uma ignorância tamanha que a pessoa fala assim: eu acho que ela tem síndrome. Puta, você já foi no dicionário para olhar o que que significa síndrome? Síndrome não é uma doença, síndrome é um conjunto de sintomas. Quando a pessoa tem uma doença caracterizada, ela fala que ela tem tal doença, mal de Parkinson, Alzheimer, a doença tem nome. Quando não tem um nome, mas tem uma série de coisas que configuram alguma coisa, então em vez da medicina batizar com um nome, ela diz que ela tem síndrome de tal, porque ela tem um conjunto de características que levam a crer que ela tenha aquilo. Então isso é síndrome. Agora dizer, a pessoa tem síndrome. Bom, síndrome do quê? É que nem falar, aquela pessoa tem sintoma. Sintoma do quê? É que nem gente burra e preguiçosa, e ignorante, e que não tem coragem de ir num dicionário, no mesmo ambiente online onde ela tá, você vai lá e vem no dicionário que quer dizer apologia. Então a pessoa fala assim: ah, ela tá fazendo apologia. Apologia ao quê? Apologia sozinha você não faz sem ser alguma coisa, entendeu? Então a pessoa tem síndrome. Então é uma maldade, uma crueldade, é aquela pior combinação bombástica, que é a combinação do anonimato com a arrogância, com a crueldade, com a má vontade, com a covardia e com o fingimento. Junta tudo isso, a pessoa vai mexer com criança. E porque ela é uma criança famosa, ela acha que ela tem direito. E aí usa todos os argumentos. Ah, mas também ele está expondo a filha. Gente, cada um faz o que quer com a sua filha. Se não for crime, se não for abusar, se não for. Agora, é normal deixar tirar foto? E todo mundo fala: veja que linda, veja os modelitos, veja. Por que que todo mundo faz isso? Porque nitidamente sabe que as pessoas vão clicar, elas vão clicar por outras intenções.
Elas vão clicar porque ela quer ver se tem alguma coisa de errado ou não. E todo mundo finge. Finge que a gente está vendo só, apenas, a roupa bonita da Rafinha, entendeu? Como todo mundo sempre fingiu na lenda que estava vendo o rei, achando que ele estava com roupas finas, feitas de fios de ouro, e ele estava nu. Sabe? A lenda continua. Só que é difícil a gente ter um mínimo de compaixão e humanidade para entender, entendeu? Que se ela tem alguma coisa que faz com que ela pareça diferente do padrão que a gente espera, isso de foro íntimo não é da nossa conta. E se ninguém quiser contar, não vai contar. E se quiser contar depois também, falar, bom, então agora ela fez uma cirurgia, a gente está contando para uma correção facial, de composição assim, fisionômica, e que atrapalha a respiração, e que é uma coisa morfológica, lógica da ossatura crânio-facial, não sei como é que chama, mas não, ninguém é obrigado a dividir ou compartilhar as suas coisas íntimas, ainda mais com criança. Agora, fazer um perfil que nitidamente tinha essa intenção cruel desde o começo, daí sofre pressão, aí muda, aí tá fazendo brincadeira, aí só tá falando de brincar e tal, mudou do que era no começo o arroba filha do justo. Agora, eu também não sei quem é, eu sei quem sabe, mas quem sabe não quer contar, e eu também entendo por quê, porque são questões profissionais às vezes. Eu não entendo como alguém anuncia nesse perfil do justo, não entendo como alguém segue, tá bom, então alguém pode até seguir por uma questão profissional de analisar, um advogado pode servir, seguir porque ele vai depois fazer uma coisa jurídica, ele tem que estar dentro, eu entendo, então não vou crucificar quem sou eu, para quem segue ou quem não, porque cada um tem seus motivos. Agora, eu acho que a intenção foi cruel, foi filha da puta, foi desgraçada. Se no meio do caminho a pessoa não, pode não ser tudo isso, que eu não sei quem é a pessoa, mas ela tem esse viés acaba colando com o viés de crueldade de outras pessoas a ponto de anunciar nesse perfil. Então era isso que eu tinha a dizer. Eu não sei quem é, eu quero saber quem é, eu pretendo saber quem é, por curiosidade mesmo de saber quem é. Eu acho importante a gente conhecer o quanto de crueldade a gente tem em cada um de nós. Acho importante a gente saber isso. Acho importante a gente aprender a discernir, falar, puta, tô sendo cruel, tô sendo filho da puta, tô sem compaixão, que coisa horrível eu fiz. Acho importante a gente admitir o erro, acho importante a gente dar conforto e dar espaço para que outras pessoas admitam, em vez de a gente simplesmente ir lá e matar a pessoa que fez isso. Acho importante que a gente, como sociedade, reconheça e cresça. Porque assim como a gente reconhece que a gente é capaz de usar nosso poder de comunicação para ajudar o Oziel a reconstituir a cara dele, acho legal isso que a gente fez, todo mundo fez e participou. Acho legal que a gente tenha a coragem de perceber o quanto a gente é cruel, o quanto a crueldade existe em todos nós, o quanto o ser humano não tem limite inferior, e que a gente aprenda a ver, reconhecer no outro a crueldade que ele está oferecendo, ver que a gente tem e tentar falar, meu, isso é muito ruim, não vamos fazer isso, não faz isso que não é legal. E em vez de apenas também crucificar a pessoa, dá a ela a chance de reconhecer que ela fez uma grande merda. Porque é uma grande merda. Se a pessoa não gosta de alguém e ela vai se vingar na criança, achando que ela tem alguma coisa errada. Cara, como eu disse, eu não tô aqui pra puxar o saco de ninguém. Eu falo como qualquer pessoa. Mas um dia na maquiagem, lá, eu tava na maquiagem e eu vi a Ticiane entrando com a Rafa. Eu contei já essa história. Ela, gracinha, bebê, tava com um relógio. A gente brincou, perguntou que horas era. Ela falou alguma coisa como 35 e 47, sabe? Uma coisa de criança que ainda não sabe. Ela é inteligente, ela é esperta, sabe? E ela é uma criança normal em todos esses aspectos, porque ninguém sabe se eu tenho osteopenia, osteoporose, vai dizer que então eu sou anormal se eu tenho algum problema ósseo, entendeu? Então a gente está falando de uma coisa maior, que é ter um mínimo de decência humana para conviver. Isso não é colocar limite em humor, isso não é censurar humor, porque humor, antes de mais nada, tem que ter graça para alguém. E eu não sei se o perfil da filha do Justo algum dia foi engraçado. Ele está tentando ficar engraçado há algum tempo, mas no começo eu achava que era apenas cruel. É um lado muito cruel de alguém que pode ser qualquer um. Era isso.